Bom dia, Rafael, Samara e Bom dia. ouvintes. Tudo bem? Tudo certo, obrigado por mais uma vez estar conosco, Seráfico. E ó, a gente fala hoje sobre um assunto bastante importante. A maioria da população de Manaus acredita que a floresta é benéfica para o desenvolvimento econômico do Amazonas. É o que aponta uma pesquisa da Fundação Amazônia Sustentável, a FAES. Para 73,5% dos entrevistados, a criação de novas áreas de conservação não atrasa o crescimento da economia. E 85,6% não considera o desmatamento necessário para o desenvolvimento econômico. Como é que a gente pode avaliar essa situação? Como que você vê essa posição do cenário apresentado, Seráfico? Rafael, eu queria destacar um aspecto dessa informação, que eu julgo importantíssima, né, sobre qual é a visão do mundo das pessoas acerca do ambiente natural, digamos, né, especificamente acerca da floresta. E que dimensão é essa? É essa que dá conta da visão que as pessoas têm sobre a nossa relação com a natureza, né, sobre a nossa relação com esse meio. A partir do qual nós produzimos a nossa própria vida, porque a partir da transformação da natureza, às vezes mediada por várias tecnologias, por vários processos, mas às vezes de maneira direta, não é? Lavrando a terra, extraindo, frutos, extraindo madeira, água, peixe, etc. É através desse processo que nós conseguimos suprir várias das nossas necessidades e, portanto, criar condições de vida que nos levam tanto a edificar cidades, quanto a produzir alimentos, quanto a produzir praticamente tudo que existe, não é, em sociedade, inclusive cultura, não é, modos de enxergar, modos de conceber, modos de ver o mundo. Portanto, é muito interessante que, a despeito de todo um conjunto de, digamos assim, de formulações bastante capciosas, eu diria, acerca de uma ideia de que a natureza seria um obstáculo ao desenvolvimento, ou que a natureza deve ser um objeto que é apropriado pelo homem, sem maiores cuidados, sem avaliações outras que não apenas aquelas de ordem econômica, significam mais um problema do que uma solução para a série de problemas, esses sim reais, não é, que afligem a sociedade. Então, o que que eu estou querendo dizer é que, a despeito de todo um discurso querendo mostrar ou apresentar a natureza como obstáculo, ainda predomina, ou já predomina, isso nós teríamos que ver, né, talvez através de outras pesquisas, que uma parte expressiva da sociedade entende que a presença da natureza, a presença de um ambiente ou modificado para, digamos assim, aumentar a presença de árvores e de meios não edificados, digamos assim, no nosso cotidiano, é algo positivo, seja porque cria melhores condições de vida, não é? Seja porque embeleza também as cidades. Agora, para além disso, quer dizer, dessa positividade, não é, de nossa visão, existe um conjunto de outras questões da maior importância que deveriam também redundar dessa conclusão e se transformar me parece, em política, quer dizer, em decisões voltadas para o conjunto da sociedade. E essas decisões certamente teriam a ver tanto com concepções de desenvolvimento econômico, mas também com concepções de cidade e com concepções sobre aquilo que é a natureza de fato. Notem, um dia desse eu via numa postagem de um querido amigo professor da Universidade Federal do Amazonas, o Elton Oda, que também é biólogo, um pesquisador. Ele mostrava que nós tendemos a considerar a nossa natureza amazônica, quando vista em espaço urbano, como mato. Nós chamamos isso de mato. E chamamos, ambientes modificados pelo homem a partir da inserção de plantas, flores, etc., de jardim. Ele questionava: será que isso aqui, que é típico da Amazônia, é um mato ou é um jardim?
Então, isso é muito curioso, né? Porque nós tendemos a ver beleza num tipo de ajardinamento, quer dizer, de intervenção no meio, como alguma coisa bonita, quando vem de fora. São os jardins dos palácios franceses que nos parecem bonitos, não é? São as flores de outros lugares, né, vindas da Holanda, às vezes, que nos parecem bonitas, mas aquilo que a natureza amazônica produz por ela mesma, com muita frequência, sem nenhuma intervenção, e às vezes com uma intervenção de há muitos séculos que vem sendo feita pelos grupos étnicos, isso nós não reconhecemos nem como jardim, nem como natureza bela. Parece que o exótico é mais bonito para nós. E o exótico para nós é o quê? É o que vem de fora. Então, acho que é uma série de questões que redundam das conclusões a que esse levantamento chegou e que precisariam ser bastante explorados. Marcelo, não tem como não comentar, né? Um governo que infelizmente cortou da ciência e tecnologia mais de 600 milhões de reais, que veta a compra e distribuição gratuita de absorventes para mulheres em vulnerabilidade social, como é que vai se preocupar com esse monte de mato, né? Principalmente que tem aqui na Amazônia, né? Complicado. Pois é, Samara, você veja só, né? Essa última decisão do governo acerca da ciência e tecnologia e com a justificativa de bancar outros gastos do governo revela, na verdade, que com perdão, né, dos contadores ou dos contabilistas, que o governo não passa de um grande balcão, né, em que se calculam entradas e saídas. Na verdade, é um governo cuja pauta é a destruição e que só é preciso calcular o que vai ser destruído em que momento. Então, você veja que toda aquela pauta política que tem repercussão sobre a vida de multidões, como, por exemplo, essa que você fez menção dos absorventes, como a pauta do meio ambiente, que tem repercussão sobre toda a nossa vida, como eu procurei sugerir anteriormente, e mesmo como a pauta do emprego, né? Quer dizer, você tem um país com 14 milhões de desempregados, né? E nenhuma política de emprego do governo. É um governo antipopular. E a ciência entra nisso como mais uma das áreas que vem sendo, eu diria, que racionalmente destruída, assim como a educação, né? Porque ela, a ciência e a educação, têm em vista criar meios através dos quais os povos, as sociedades, podem dar respostas a seus problemas. Né? Então, e normalmente, a ciência procura fazer isso à luz de uma série de debates, não é? Que também é algo que não agrada o governo. Então, eu diria até a você que o que mais me surpreende hoje não é mais nem essa destruição promovida pelo governo. É a dificuldade com que nós fazemos frente à destruição, né? E a dificuldade de fazer ver a maioria da sociedade brasileira o quanto, em alguns casos, e eu acho que o da ciência é bastante emblemático, o debate que deveria estar sendo tratado não era apenas relativo a recursos para a ciência, mas é a ciência para quê, não é? Quer dizer, como é que se pode fazer uma ciência cujas descobertas, cujos conhecimentos tenham repercussão para a vida do conjunto da sociedade brasileira, para a melhoria das condições de vida da sociedade brasileira. Em outras palavras, aquilo que nós sempre vimos discutindo aqui, que tem a ver com o processo de democratização, tem a ver também com o processo de democratização da própria ciência e dos resultados das suas investigações, dos resultados da produção do conhecimento. São debates dentro do país hoje que parecem tão exóticos quanto muitos acham que a Amazônia é, né? São debates que parece que estão fora de foco e, às vezes, lamentavelmente, fora do interesse, inclusive, dos próprios cientistas, né? Que, em muitos casos, estão buscando apenas os recursos. Os recursos são fundamentais, sem eles não se produz nada, mas eles não são suficientes para que a ciência também seja uma atividade democrática e democratizante. Professor Marcelo Serafico, muito obrigado pela coluna de hoje. Um grande abraço e até a próxima.
Grande abraço, Rafael, Samara e a todos os ouvintes. Muito obrigado, boa semana e bom feriado.